Carnaval do Rio de Janeiro, eu e a Aninha! Aninha Antunes e Vinícius Antunes curtindo o Carnaval. Rancho Flor Sereno. Jujuba, vamos plantar a semente, Vamos comer um carré no galeto. Cadê o dourado, a galera? Cadê o passando pontinho? E no final encerramos tudo com um belo fogo na cueca. Amor, muito amor, nosso bloco, fogo na cueca. Sábado de carnaval, meio dia, é o...